Pessoal, boa tarde, bom dia. Trazendo aqui uma dica para vocês referente a um ruído, como se fosse um batido de porta, tá? Aqui na Tracker, modelo novo 2024-25. Geralmente ocorre quando a gente está pisando no freio em baixas velocidades de forma suave, né? Você vem conduzindo o veículo, pisa no freio e ele faz toque, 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 vindo mais ou menos do meio para a parte traseira do veículo. O que você vai fazer para poder resolver, tá? Desmontar o sistema de freio traseiro, remover o tambor, tá? Esse carro, apesar do ano, mas ele ainda usa freio a tambor na parte de trás. Tirar o sistema de freio traseiro, fazer uma limpeza e regulagem, tá? O barulho já vai sanar. Então esse carro tem 9.000 quilômetros apenas. Não vou conseguir mostrar aqui para vocês agora, mas é um carro zero. E o dono já procurou a gente com esse questionamento. Veio fazer a primeira revisão dos 10.000 e corrigir esse barulhinho.